Alô? Vem aqui pra nóis, viadão delicioso do pai, com essa sua hemorroidinha que faz o meu pau querer rodopiar nesse teu buraco anal. Hoje você está aqui para participar da chicana bacana, perdeu, sentou na banana. Primeira pergunta, minha rapaziada, quanto chiquilo medeu pinta no degolaio? Vá no que eu não tá em o dia todo, responde essa merda logo, rapaz. Vá logo, produção, ou o Carlutão vai arremeter o pinto no meu cuzão. Já que ninguém responde esta merda pra nós, vamos se ver na sala de nós pra comer um cu peludo. Vocês parecem retardado, rapaz. Ficam dando a bunda o dia todo. Aí quando nós vem aqui pergunta quanto chiquilo medeu pinta no degulaia, VCS caga no pinto pra nós. Uma pergunta e vocês caga no bilau, assim não dá, rapaz. Ninguém responde as perguntas, aí nós fica triste. Quer fazer nós senta no bilau, rapaz? Aí eu vou embora pra vocês tão tarão. Aqui viado não faz nada, rapaz. Dá o cu, não troca de pinto pra nós. Se não curtiu, então vai embora que nós tá tremboiola. Mas nós não merece, rapaz. Agora eu vou embora pra vocês tão dar o cu, broca, sultão. Vou parar de rebolar no pintão porque a hemorroida subiu pro coração.